Aí galera, ó, estamos aqui diretamente da área de Votuporanga, São Paulo. Hoje, um sabadão especial, ó, Freedom FM para arrebentar aqui na sua turnê. Finalizando a turnê hoje nacional, a galera na expectativa aí, o Rookzão da Nota 10 chegando ali. Bora acompanhar, ó. Sucesso total, uma turnê maravilhosa, espetacular. Arrebentou por onde a gente passou. Foram só festas lotadas, vibração da galera. Foi demais. E hoje não vai ser diferente aqui na nossa última festa da turnê de 2024 da Freedom FM aqui em Votuporanga, São Paulo. Olha aí, ó. Bora ver? Estamos na área, galera de Votuporanga, São Paulo. Olha aí o Rookzão. A nova Freedom FM, a Nota 10 chegando aqui. Hoje o show vai ser aqui na Chácara Batombi, meu irmão. Muito top aqui o espaço aí, ó. Galera na expectativa aí. Tudo certinho. Daqui a pouquinho, a partir das 9 da noite, começa o show de pedras, exclusividades, lançamentos. E a gente finalizando aí a nossa turnê com chave de ouro. Abrimos com chave de ouro e vamos fechar com chave de ouro também a turnê de 2024 da nova Freedom FM, a Nota 10, que sem dúvidas nenhuma foi uma das melhores, se não a melhor turnê de radiolas do ano de 2024. Sucesso absoluto. Sucesso de público, de bilheteria, sucesso em vibração, em agitação, sucesso em pedras, e o regueiro pirou por onde a gente passou. É, a galera na expectativa aí. Lá vem. A Nota 10 do Brasil, meu irmão. A Freedom FM. A Nota 10 é a fúria. Dia 8, próximo domingo, dia 8, vamos estar na Casa de Shows Arena Fênix. Reggae da confraternização. A gente convoca todo mundo, convocação geral, minha galera de São Luís, porque vai ser um show, viu? Encontro da Nota 10 com a fúria. E a entrada é somente 1 quilo de alimento não perecível, viu, galera? Entrada 1 quilo de alimento não perecível, dia 8 de dezembro, domingo, na Casa de Shows Arena Fênix. Na oportunidade vai ter o lançamento da nova Freedom Roots, novo design, novo visual, e também a participação especial da musical Roots Connection, do grande Sandro. E aí, Gilmar, beleza? Forte abraço, galerinha. Daqui a pouco o bicho pega aqui. É nóis, meu irmão. Sucesso. Nota 10. Essa é mais uma exclusiva da Freedom FM. Essa é mais uma exclusiva da Freedom FM.
mais uma exclusiva da Freedom FM. Radiola Freedom FM, a verdadeira e única nota 10 do Brasil. Please don't go. You know I love you so deep from my heart. Oh, darling, please don't go. You know I. Aí galera, começando o show aqui na área de Votuporanga, na Chácara Batombi. Show da Freedom FM, a nota 10 do Brasil. Olha aí essa fila como é que tá, meu irmão. Mais um arrastão pra finalizar a turnê 2024 da nota 10. Sucesso. Show. Essa é mais uma exclusiva da Freedom FM. Tá bonito, meu filho. A nota 10. Segura em my heart. Oh yeah, I fell in love with you for the very first time, and I promise to be with you for the rest of my life. No girl can take the place. She got a meaning for you. Segura o clima. I never get me love. She got a Any but you. E lá espalha bem. Your love is fire. Your love is fire. Don't break in my heart. Oh yeah. Vamos lá. Oh, your love is fire. Oh, love is fire. Chama. Don't break in my heart. E Jesus e Milagre. A sequência nota 10. Essa é mais uma exclusiva da Freedom FM. E no comando, uma sacudida turma, no clima, chama, chama. Oh, your love is fire. Your love is fire. Don't break in my heart. Oh E yeah. ninguém tem. Oh, your love is fire. Oh, love is fire.
sacudindo a turma. Outro Poranga. Vou pegar com a nota 10, a nota 10, tá na área. Chama, aí não detona muito mais a sequência de Deus. You say you're leaving tomorrow. You're bringing me sorrow. You're gonna make me blue. I don't know, man. I don't know why Eu vou pra you 10. want to go away. Jeans. Each and every day, Vou chamar pra gata, chama. thinking of you. Acerta o passo com ela, meu filho. Oh, Charlie, please don't go. E chega. My love is so E a turma do Maranhão. from my heart. Galera da Baixada Maranhense na área. Oh, Charlie, please don't go. Eu quero ouvir. No, I love you so. Eu quero ouvir. Please from my heart. E a turma comigo. Give up. Trying to know. Vamos sacudindo o bumbum. E vem cá, Fredo. Radiola Freedom FM, a verdadeira e única nota 10 do You Brasil. say you're leaving tomorrow. You're bringing me sorrow. Muita pena bonita com a Frida FM. Sinta o impacto sonoro da maior potência reggae das Américas. Essa é a Freedom FM. Segura o Freedom som. FM. Caiu melodia do Marley. Essa música aqui já tá uma zoada na sequência da Frida FM. Lançada na turnê. Pancada demais. Melô do nosso amigo Edu Marley. Rio de Janeiro. Se liga aí, ó. Send a little love for the weak old one. Send peace and love for everyone. Give the children just to make it. If I help a hand to the poor, if you don't think, Tocando nossa em Jamaica. I just show me the right from wrong. E vem. Give them wisdom. Isso é muita pancada. Toca aí a do Marley. Essa é mais uma exclusiva da Freedom FM. Send a little love, let a big old man. Vambora, boy nega. Send peace and love for everyone. Give the children E just a make it. Sila Jamaica, Nebrão. Jefferson. José Marley. Vai. if you want to. Agora. Chama. Jaja, show them right from wrong. Give them wisdom and make them be strong. Jaja, show them right from wrong. E eu. Give them wisdom and make them be strong. Tocando em exclusividade no mar. Give the people what they want. Tocando Jamaica. They can't stand the pressure in a Babylon. Ok, a do Marley. Equal rights and justice for everyone. Isso é muita pena, meu filho. Peace for E daí, make them understand. agora vem. Agora vai. Jaja, show me the right from wrong. E diz. Give them wisdom and make them be strong. Jaja, show me the right from
comigo, pirando. Equal rights and justice for everyone. Faz a bike na Embral. Jefferson. Within understand. Ok aí, bike. Jah show me the right from wrong. Give them wisdom and make them be strong. Ok, exclusiva. Jah show E me vem the right from wrong. Give them wisdom and make them be strong. Amanhã muita pena tocando. Jah show me the right from wrong. Exclusividade. Give them wisdom. Ao vivo. Essa é mais uma exclusiva DJ. da Freedom FM. Toca aí o melodinho em Catu. Lá vem mais uma. You're a special company. Um abraço especial grande Eliel. Alô, Alessandro. Tá na área. Toca aí o melodinho em Catu. A pancada exclusiva, meu filho. Vamos lá. Hello, Silas. You're a special company. It's a much joy to me. Others come, but never stay too long. But you, I always want around. E a galera vem comigo assim. Vai. I love you, and it's you know. I ain't gonna let you go. Vai. I love you, Vamos lá, Bainela. and it's you know. Segura, compadre. Chama. I ain't gonna let you go. Ô, papai, vem. Things are meant for two. Darling, we got Jeans. to see the dreams Aí, come. Alessandro tá na área. Dreams are meant for two. Baby, Fala, meu parceiro Eliel. Tá no clima. you see the dreams come true. Vambora, DJ. I love you, I miss you, Lord. I ain't gonna let you go. I love you, I miss you, Lord. I ain't gonna let you go. A qualidade da Freedom FM. Radiola Freedom FM. A verdadeira e única nota 10 do Brasil. Lançou a barriga no comando. Tá comigo, papai. Vamos lá. Things are made for two, baby, me and you. We'll see the dreams come true. E aí, o melhor da cidade de Catu.